Essa fogueira aqui é o símbolo da nossa luta. A gente sabe que do início da luta, até mesmo de Nosso Senhor Jesus Cristo, as chamas é um símbolo de luta. Então a gente, ao ocupar uma terra, a gente vem na força dos nossos antepassados, dos nossos encantados. Nós cremos muito nisso. Eu, como sou de família indígena, meu pai da família dos Tupinambá, minha mãe da família dos Pataxó-Ranranran, né? Então, assim, eu me sinto hoje uma Tupinambá sem terra. E aí, ao ocupar a terra, essa terra, a terra sagrada, que a gente chama aqui a terra sagrada, em homenagem à Sagrada Família, que é o símbolo de luta também nosso, que nos representa também as chamas. Aí a gente, ao ocupar aqui, já faz uma fogueira e nos aquecemos perto dela. É uma forma também de estar chamando os nossos encantados para nos fortalecer, porque Deus no céu, em primeiro lugar, a força do nosso Pai Eterno Todo-Poderoso, e aqui na terra a gente tem a força dos nossos antepassados, dos nossos encantados. Então a gente faz aqui a fogueira, se reúne, dialoga, conversa, e a gente senta para resolver as nossas questões, falar das nossas lutas. E aqui a gente se sente aquecidos, e fortalecidos pelas chamas desta fogueira, que representa a luta. Desde o início da caminhada de Nosso Senhor Jesus Cristo, a gente está escrito na Bíblia que o fogo é a chama que mantém a fé viva. Juscelia, a gente vê que ele tem uma espécie de capelinha. Conta pra gente um pouquinho sobre aquele santuário ali na frente, que a gente vê que é um simbolismo, né? Um santuário junto com a fogueira aqui, que vocês deixam ela sempre acesa. Conta aí pra gente um pouquinho. Aquela capelinha ali, como você vê, assim, tem a cabana. A cabana é a cabana de Iemanjá, né? A cabana de Iemanjá, essa cabana. E essa capelinha, ela foi trazida após a gente já estar aqui na terra. A Sagrada Família, a gente trouxe assim que a gente veio. Logo já veio com a gente porque é o símbolo da nossa luta. Eu tenho a Sagrada Família como um símbolo de luta, pois é Jesus, Maria, José, a primeira família que Deus enviou para a terra, que é um símbolo para mim de luta e que eu acompanho assim, a cada dia eu deito, eu levanto, viajando assim, imaginando a luta de Cristo, a luta de Maria, a luta de José na terra. E aí eu tenho eles como uma guia, tenho a Sagrada Família como uma guia que eu sigo assim na minha luta, imaginando que eles nos fortalecem, que a Sagrada Família abençoa e está junto nas famílias, abençoando e unindo as famílias, pois no meu ponto de vista foi a família que sofreu, que mais sofreu, que lutou, mas que venceu. E isso é nosso segmento. Nós luta com fé em Deus em primeiro lugar e as três pessoas da Santíssima Trindade, que é a Sagrada Família. E a Sagrada Família representa a nossa luta como aqui na terra. Assim, tanto que está em ata, em todos os nossos documentos, que ao realizar a nossa luta aqui da Terra Sagrada, que é esse nome escolhido, Terra Sagrada, por causa da Sagrada Família. As três pessoas da Santíssima Trindade, que é a Sagrada Família. Jesus, Maria e José. Por isso, Terra Sagrada, em homenagem à Sagrada Família.